Olá, tudo pela educação. Na sequência, 1A, 2, 3, B, 4, 5, 6, C, 7, 8, 9, 10, dado 11, reticências. Ou seja, a sequência segue até o infinito, por exemplo. O terceiro termo que aparece após o aparecimento da letra J é 69, 52, K, 58, 63. Essa sequência aqui, ela nos mostra que há números em sequência. Já olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mas eles não estão exatamente um atrás do outro. E também há letras em sequência do alfabeto. Olha, A, B, C, D, E, F. Só que não está aqui o E e o F, né? Nós temos que usar o alfabeto oficial, aquele de 26 letras, né, da ortografia brasileira, a nova ortografia. Bem, vamos verificar aqui. Olha. Eu tenho aqui a letra A na segunda posição, seria o segundo termo da sequência. Perfeito? Seria aqui. E ao lado da letra A, atrás dela, teria o número 1. Ou seja, já o B estaria aqui, mas atrás dele tem duas letras. Observe bem, o A ocupa a primeira posição, tem uma letra atrás. O B ocupa a segunda posição do alfabeto, tem duas letras. O C ocupa a terceira posição do alfabeto, tem três letras atrás dele. O W ocupa a quarta posição do alfabeto, né, tem quatro letras atrás dele. Notaram como é interessante aqui? Que foi bolado pela banca examinadora. Bem, a Fundação Carlos Chagas, então, quer que a gente encontre, não é, o terceiro termo após o aparecimento da letra J. Então, vamos tentar montar isso aqui. Não é? Eu já preparei aqui algo para facilitar aqui, ser mais rápido. Olha bem, os dados anunciados eu coloquei bem aqui. Isso aqui já veio no enunciado, certo? E agora eu vou seguir, né, nessa sequência para resolver. Observe bem. A letra D aqui não tem quatro letras atrás dela, né? A letra C tem três números, né? Três números atrás dela. A letra B tem dois números. E a letra A tem um e apenas um número, que é o próprio 1. Como aqui a gente sabe que está na sequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aí parou no 11. É claro que a próxima letra depois do D, pelo alfabeto, seria a letra E, não é? Que seria exatamente essa. Eu coloquei, então, a letra E, perfeito, ela possui 5 letras atrás dela, porque E ocupa a quinta posição do alfabeto. Aí você toma muito cuidado que essa daqui já foi dada, a letra não, números, esse número aqui já foi dado. Então, 11, ao próximo 12, 13, 14, 15, né? Parei. Aí, após o E, eu vou colocar o quê? Eu vou colocar outra letra, que seria o F no alfabeto. O F tem 6 posições, porque ocupa a sexta posição, tem 6 números atrás dele, que são esses 6 aqui. É só seguir a sequência, eu termino em 15, eu paro 16, 17, 18, 19, 20, 21, né? A partir disso, depois do F, eu tenho a letra G. A letra G, então, vai ocupar 7 posições. Olha, eu coloquei 7 posições aqui. Aqui terminando 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Depois do G, eu tenho a letra H. A letra H vai ocupar exatamente 8 posições, né? Que seriam essas 8 aqui, olha. Aqui terminando 28, né? Essa daqui, então, vai 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Depois do H, eu parto para outra letra aqui, que seria a letra I. Ora, a letra I vai pegar essa porção de números. Quantos seriam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Porque o I ocupa a nona posição. Se aqui terminou no 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Depois da letra I, chegou finalmente no que a gente quer, que é a própria letra J, que é essa daqui, não é? Olha. Bem, a letra J tem todas essas posições aqui, né, que a gente colocou, porque é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A partir do 45 é só a gente preencher com 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Mas o examinador quer o seguinte, que você diga para ele qual é o terceiro termo que aparece após o aparecimento da letra J. Ora, a letra J já apareceu. Então, eu sei, eu não preciso nem saber qual é a letra que vem depois da J. O terceiro termo depois da J, se aqui eu terminei com 55, vai ter que ser o 56, 57, 58. E qual seria o terceiro termo a partir da letra J? É exatamente esse daqui, né? Então, você tem que parar nesse daqui, 58, que seria a nossa resposta. 58, que seria o item D de dado, né? Como está aqui, olha. Grato, amigo.